quatro paisagens diferentes aqui. E eu começo pelo fundo. E eu vou colocando assim o pigmento de forma bem pressionada no papel. Você pode ir apertando mesmo, esfregando bem o pigmento do giz para ele ficar assim bem forte. E depois você vai esfumar tudo isso para deixar um lindo degradê no que você fez. Eu tô usando aqui um pedacinho de papel higiênico, mas você pode usar cotonete também. E você viu que eu separei tudo por tons, do mais fraco pro mais escuro, porque essa foi a minha intenção. E quando você for esfregar, escolhe um sentido também para você deixar tudo assim mais harmônico, tá bom? Olha só, eu vou dividir tudo em quatro paisagens. A primeira é uma grande cidade, uma metrópole. Olha que lindo. Usei uma caneta de nanquim e uma caneta permanente prateada para dar esse efeito aqui das luzes. Na segunda paisagem eu fiz uma montanha, né? Montanhas com árvores e um céu ao anoitecer. Para a terceira eu fiz um coqueiro, meio que no pôr do sol, praia, guarda-sol e cadeira. E por último eu fiz